Meus amores, vou fazer a feijoada. Hoje vou mostrar passo a passo para vocês. A minha nora tá grávida, para quem me segue já sabe, né? E ela com vontade de comer feijoada, gente. Aí meu filho foi e comprou aquelas latinhas no mercado, daí ela não. Aí ela passou, falou: "Continua com vontade, eu queria uma feijoada feita em casa". Meu Deus, e aí, como que eu faço? Eu nunca fiz feijoada, gente. Aí, mas assim, acho que não é difícil assim. Dei uma pesquisadinha básica, mais ou menos. E a gente vai fazer a feijoada. Vou mostrar pra vocês as coisinhas que eu comprei. Já postei ontem no meu store os valores, mas hoje eu vou fazer um vídeo aqui mais completo e bem legal. E eu quero que você fica comigo até o resultado e deixe seu joinha, sua opinião. E seja muito bem-vindo, você que é a primeira vez aqui no meu, no seu, no nosso canal, meus amores. E para vocês que me seguem, aquele trilhões de beijo. Gente, não repara não, a voz tá rouca, o rosto tá inchado. Eu acabei de acordar e agora é 10 horas. Daí 10 horas eu marquei com a minha nora que lá para 1 hora sai o almoço, né? E feijoada parece que é meio demorado para fazer, né? E daí eu comecei agora. Aí vou mostrar para vocês, vou mostrar detalhinhos para vocês e vamos torcer para que saia uma feijoada aí, né? E vem comigo. Ó, galerinha, claro que não podia faltar o torresmo, gente. Ela tá com desejo que tá grávida, mas quando fala em feijoada, gente, eu adoro um torresmo. Olha, então aqui eu comprei duas vasilhinhas de torresmo, porque não tinha torresmo pronto e eu não sei fazer torresmo, já tentei várias vezes e não consegui. Então nem vou tentar agora. Sai duro, ai, sai horrível. Aí eu comprei duas tigelinhas de torresmo, o feijão preto que não pode faltar, né? Comprei dois maços de couve, porque a minha família é uma família meia grande, né? E mora todo mundo perto. Aí eles vêm com cheiro. Eu já convidei, mas vem com cheiro, gente. Então eu tive que comprar um pouquinho mais de coisa para fazer uma feijoada maiorzinha, para ninguém ficar sem comer a feijoada. Aí eu comprei esse pedacinho de bacon, eu comprei costela, eu comprei esse rabo salgado aqui, comprei esse pé salgado, carne salgada aqui, acho que é carne seca, o louro, acho que louro fica muito bom. Eu esqueci de comprar o coentro, que eu acho que coentro também deve ficar muito bom na feijoada, mas esqueci, mas não tem problema. Eu tenho um jardinzinho ali atrás que tem cheiro verde, daí ainda vai usar cheiro verde. E uma outra ervinha que tem lá que é muito saborosa. Aí eu comprei esse aqui, ó. Esse aqui é costelinha de porco, aquelas pequenininhas, costelinha. E esse aqui é tipo toicinho. É, toicinho. Ó, comprei esse aqui, ó. A farinha eu não comprei porque eu já tenho em casa. Aí eu vou misturar uma cebolinha, alguma coisa, vou fazer uma farofa e vou mostrar pra vocês. É isso aí, bora começar então. Ó, meus amores, tá aqui isso. Coloquei meio quilo e vou deixar cozinhar aqui. Vou deixar cozinhar uns 40 minutos e volto e abro a panela pra ver se tá cozido. Ó, galera, aqui tá as carnes salgadas com água. Vou ferver pra ir saindo todo o sal. Ó, meus amores, aqui tá a água salgada. Água salgada não, aqui tá. Uma panela com água que eu coloquei. Isso aqui são as carnes que são com sal. Aí eu vou ferver e ir tirando o sal para a feijoada ficar, não ficar salgada. Ó, gente, agora já ferveu aqui, né, a carne com sal. Eu vou jogar aqui e tirar todo, opa, tirar todo o excesso do sal agora aqui, ó. Ó. Agora eu vou misturar com a outra, vou fazer um tempero, colocar na panela, né? E vou refogar ela com bastante tempero para depois levar essa carne para panela de pressão. Bora lá? Ó, galera, aqui tá as carnes salgadas, né? Eu joguei água aqui, água fria, dessalguei ela. E agora eu vou fazer um afogadinho com ela com bastante tempero. Ó, gente, eu peguei isso aqui lá no jardim, sabe? Esse aqui é, tem ervas aqui de salsinha, tem outro tipo de erva que eu já coloquei aqui, ó. Então, o tempero é de sua preferência. Coloquei para bater. Agora, eu vou colocar tudo aqui na panela, tá? Agora, eu tô cortando aqui as carnes salgadas, né? Vou cortar também o toicinho, o
nessa panela aqui, ó. Que já tá com óleo, vou colocar esse tempero aqui. Tempero é a gosto. E vamos ver como vai sair essa feijoada, gente, ó. Uma delícia. Olha aqui, galera, que delícia. Aqui tá o feijão cozinhando, feijão preto. E aqui tá todas as pecinhas do porco. Tô ferventando. Ai, não sei se é ferventando que fala. Dourando. É, uma coisa assim. E... meu Deus, minha primeira feijoada. Como que vai sair, gente do céu? Mas eu acredito que vai ser uma delícia, gente. Tô fazendo assim do jeito que eu acho que é certo. Eu acredito que seja. Aí vou aqui dourar bastante, porque depois eu vou voltar pra panela de pressão pra cozinhar, né? E vou mostrando aí o processo pra vocês. Aqui tá o bacon. Esse aqui eu vou colocar bem por último pra dourar, né? Gente, fica aí porque essa feijoada, vamos ver o que promete, gente. Será que vai sair feijoada? Não, feijoada vai sair, porque é feijão preto e tem coisa de porco, é feijoada. Não tem outra coisa. Gente do céu, olha lá o feijão. Duas horas o feijão não cozinhou. Meu Deus, que feijoada é essa, gente do céu. Olha, eu não sei. Será que vai sair feijoada, gente? Eu não sei, cara. Tá tudo muito atrasado. Gente do céu, mais de 2 horas. Socorro. Esse feijão preto, gente, não quer cozinhar nem por reza brava. Eu não sei o que eu faço, gente. Eu já abri essa panela 3 vezes e esse feijão não tá cozido. Gente do céu, vocês me perdoam. É minha primeira feijoada e eu não sei. Já não sei o que eu vou fazer. Eu, ó, coloquei ali pela terceira vez já. Vou deixar mais uns 10 minutos. Porque... nem sei se não é 1 hora, já passou. É, já passou. E, gente do céu, a turminha vai chegar 1 hora e... o arroz eu já consegui fazer. Olha, a couve já tá aqui bonitinha, a farofinha aqui, a caipirosca. Não podia faltar, né? Claro. E, gente, tá tudo meio caminho andado aqui, mas o que tá de rosca é esse abençoado feijão. Gente, eu não sei o que eu faço com esse feijão. Porque eu dependo... eu só tenho uma panela. Aí eu já fiz, nossa, os negocinhos ali do porco que eu tava fritando. Eles estão perfeitos, né? Eu só tô esperando a panela de pressão ali terminar o feijão. Pra me colocar os negocinhos do porco pra cozinhar também, né? E aí tá meio tudo atrasado. Então, meus amores, até que fim esse feijão cozinhou. Agora tá cozido, né? 10 horas depois. Olha, agora eu vou mostrar aqui pra vocês onde eu vou colocar toda a mistura e deixar por 40 minutos cozinhar, cozinhar, cozinhar e o resultado vai vir. Bora lá. Olha, nessa panela aqui eu tô fritando o bacon, vou colocar o feijão e o feijão vai cozinhando, cozinhando, que é pra engrossar aquelas coisas todas. Aí eu vou colocar também as pecinhas do porco que já tá fritinha e já vai estar cozida até então na panela de pressão, né? E vou colocar e vamos ver o que sai e eu mostro pra você o resultado. Meus amores, olha só. A casa já tá cheia, né? Não, gente, não. Olha só. Esse é meu sobrinho. Não, não. Gracinha. Ó, a esposa dele, né? Aqui é versus família Kardashian. Brincadeira, gente. Mas, ó, casa cheia. Todo mundo já chegando. Eu vou mostrar lá fora pra vocês, tá bom? Aqui é a YouTube, né? Eu vou dar mais uma anunciada no canal dela, porque da última vez, gente, foi lá alguns inscritos e ela tá querendo mais. Giovana, o nome do seu canal? É, hoje ela não quer falar, chata. Aí, ó, o David. E aí, Davidão? Olha só a turminha chegando. Ó, essa é YouTube ou é TikTok? Instagram. Então, gente, tá aqui família Souza, né? Versus família Kardashian. É claro que não podia faltar, né? Cadê a grávida? Chegando ali, olha. Quem começou a feijoada já aqui? Oi? Oi? Olha lá. Aqui tem de tudo e um pouco, olha. Misericórdia. Porque, gente, o negócio é o seguinte. Feijoada sem caipirinha. Fala aí, gente. Não é feijoada. Não é feijoada, gente. É claro, né? Bora lá ver se tá bom? Então, ai, gente. Cai no chão. Nossa, que delícia. Mas é isso aí, gente. A feijoada tá saindo. Eu vou mostrar a mesa pra vocês que eu fiz, né? Primeira feijoada caprichei aqui, né, gente? E... pera aí, tá legal, tá? Não reparo o meu rosto, mas... nossa, tá chegando ali, né? Daqui a pouco eu falo pra vocês quem é que chegou. É assim que faz?
Galera do céu, essa feijoada não sai. Todo mundo lá na sala esperando. Vou mostrar pra vocês a cara deles. E aí, galera? O que vocês estão esperando? A feijoada que não sai? Cadê? Manda pro Instagram, manda pro Instagram. Todo mundo com fome, gente. Olha, todo mundo triste porque não sai. Gente do céu, essa feijoada não sai, gente. Vai dar 1:30 PM, nada. A turma toda esperando a feijoada, gente do céu. Olha só. 10 horas depois. Meu Deus, gente, não é que saiu, não. Olha só pra isso, gente. Não, é claro que não podia faltar a couve, o vinagrete com muita pimenta. Gente, para tudo. Não, eu tô chocada pelo meu resultado. Eu amei! Agora eu vou gravar o primeiro que comer, que é claro, a grávida, né? Ela tem que comprovar isso. Então fica comigo até o final e eu quero muito joinha. Essa é a hora. Ela fez o seu pratinho. E eu quero que ela diga o que ela achou, né? Todo esse esforço pra ela. O que ela vai falar? Ai, meu filho até pulou agora. Pra ela é claro, né? O resultado do... Ai, meu Deus. Já que a turma não ouviu, falar mais alto, pô. E é isso aí, galera. Ela gostou e eu satisfeita por todos que estão aqui. Porque eu chamei a família inteira, alguns não deu pra vir, cada um tem seu motivo. Mas é isso aí. Pra todos que vieram aqui, galera, eu quero agradecer por vocês todos terem vindo aqui pra comer a feijoada, a família, curtir um pouquinho. Porque é isso o significado da vida, família. Um dos significados, né? E é isso aí. Tchau, beijos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. É isso aí, galera. Deixa muito like. Seja todos muito mais que bem-vindos. Se inscreva no canal, porque aqui não é só vlog. Aqui tem muito mais. E vocês sabem o que, que é que tem, né? Eu vou repetir pra quem é que tá chegando agora. Tem dicas de beleza, dicas de saúde, moda, vloguinho, tem tudo. E coisas de trabalho também, se você quer ser o seu próprio patrão. Então vem comigo, porque esse canal é...